Heute, ich bin in Feibach, near Stuttgart, in den Mercedes-Benz Classic Center. E vou mostrar com exclusividade para vocês onde se restauram os Mercedes-Benz do mundo todo até ficarem iguais quando saíram da fábrica. Aqui nesse espaço, nessa oficina da Mercedes-Benz Classic Sport Center, você vai ver os carros que participaram da carreira pan-americana. Eles são os originais que vêm aqui para fazer manutenção. Mercedes-Benz 300 SL. Ela é todinha original e ainda compete na carreira pan-americana. Está com cinto de segurança novo. Essa é uma Mercedes-Benz 300 SL de 1952 e ela acabou de fazer um rally que foi do dia 10 a 13 de julho de 2003. E está aqui para fazer uma pequena manutenção. Ela está pintada com as cores originais da época. Aqui você tem carros de corrida, uma 220, que é de corrida, uma 190, uma 300 SL conversível e a 300 SL asa de gaivota pan-americana. Esse é um Benz de 1908. Ele ganhou vários grandes prêmios, inclusive, esse ano, ele foi para Goodwood no Festival de Velocidade. Esse Mercedes-Benz é o famoso Flecha de Prata. Esse carro é o modelo W196, igualzinho ao que Juan Manuel Fangio corria. Ele ficou 5 anos restaurando aqui na Mercedes-Benz Classic e custa aproximadamente 5 milhões de dólares. Ele é completamente streamliner. O design dele é realmente aerodinâmico. Os meus amigos acabaram de abrir a tampa desse carro. Ele tem um motor de 8 cilindros em linha, 290 cavalos e atingia aproximadamente 300 km por hora. Carl Benz criou em seu ateliê, junto com os melhores engenheiros mecânicos de bicicleta e carruagens, o primeiro carro movido a gasolina, o Benz Patent Motorwagen. Benz andou com seu invento em volta do seu ateliê em Mannheim no dia 3 de julho de 1886. Começa toda a história do automóvel no mundo. Nessa alavanca, você tem na posição do meio neutro, para frente você acelera e para trás você breca. Nessa outra alavanca, você vira a direção do automóvel. Esse motor é muito simples. Você tem aqui o tanque de gasolina, o radiador de água, 2 filtros de óleo e você girando com força, ele começa a funcionar. O motor é movido por força girostática, por uma roda de ferro fundido, colocada horizontalmente. Carl Benz imaginava que se essa roda girostática fosse colocada verticalmente, atrapalharia a estabilidade nas curvas. O motor tem 1 cilindro e, segundo a Universidade Técnica de Stuttgart, avaliou ter 0,9 cavalos a 400 rotações por minuto.
Um reservatório de água em cima do motor foi a solução que Carl Benz achou para que o monocilindro não tivesse superaquecimento. Ele esfriava por vaporização. Esse carro atinge 16 km por hora e é uma delícia para você andar, porque realmente ele é gostosinho, faz um barulhinho delicioso e agora nós vamos ter que parar de andar com ele, vamos apagá-lo. Veja só, ele vai devagarinho, devagarinho parando o seu motor, que é rotacional. Inacreditável!